Fala família, tudo bom? Mais um Sepúlveda Responde. Aqui a pergunta do Bruno Elias Viana Schneit. Ele pergunta aqui o seguinte: fala Chico, tudo na paz? Comigo está tudo bem, tudo beleza. Olha, eu gostaria muito de sua opinião sobre algo que tenho até dia 25 para resolver. Daí que eu estou lendo esse e-mail hoje, no dia 9, e estou já respondendo porque é urgente. Como já lhe disse antes, sou motofretista e trabalho com uma Factor 125 cilindradas. Tenho 1,93m, peso 105 kg. Estou há 3 anos com essa moto. E nessa batida, como aqui em São Lourenço, Minas Gerais, não tem Yamaha, decidi arriscar na XRE 190, mesmo achando ela cara. Primeiro, peguei o plano com o maior número de parcelas, 80 vezes de R$251,15 por mês. Dou a primeira entrada agora no dia 25 e começo a pagar os boletos dia 18 de março. Não tenho uma grana para dar de lance, pois o lance da XRE 190, o revendedor disse que era de R$7.000 para ser um lance certeiro. Ele está falando de consórcio. Posso optar pela Bros 160, mas confesso que não gostei dela. Estou juntando essa grana. É certo que dia 25 já terei esses R$251,15 para dar como entrada. Poderia me ajudar nessa decisão? Ah, detalhe, minha cidade é uma das cidades que tem mais buracos no país, São Lourenço, Minas Gerais. Com o tempo, com meu trabalho em 2 serviços, consigo guardar uma grana para dar de lance, mas não agora. Poderia fazer um vídeo antes de eu tomar a decisão? No dia 25 agora, sua opinião será bastante relevante nessa decisão. Aquele abraço, meu velho, meu nome é Bruno Elias. Bom, vamos lá. Eu vou te responder, vou tentar te responder, Bruno. Estou tentando fazer isso o mais rápido possível para você não... para poder te ajudar, né, nessa decisão. Toca. Olha a CBzona aí, ó. Então, Bruno, eu gosto da XRE. Muitos inscritos já me perguntaram e me perguntam, né, sobre a XRE, porque eu acabei nunca fazendo um vídeo, né, uma matéria sobre a XRE, e eu sei que eu estou em dívida com vocês. O que, que eu penso? A XRE é uma moto muito boa, excelente, bem construída, não dá problema. Já teve um youtuber aqui que teve um problema sério com a XRE, inclusive que eu fiz um vídeo replicando o problema dela, os guerreiros aí, ó. Salvamento, ó. Sem esses caras aqui, ó, a gente tá lascado. Esses caras salvam a vida da gente. O pessoal da SAMU. Opa. Ponto cego, ó. Não vi o carro. Então, XRE é uma moto bem construída, mas muito cara para o que ela propõe, para o que ela oferece. Ela é muito cara. 14 mil valor sugerido pela Honda. E você vai na concessionária, ela tá quase o preço de uma moto 250 cilindradas. Então é meio absurdo isso, uma moto de 190, quase o preço de uma moto 250. Então geralmente eu não recomendo. Por isso que as pessoas acham que eu não gosto da XRE 190. Não é isso. Eu gosto. A moto é excelente, mas ela é muito cara pro que ela oferece. Uma moto dessa era para ser vendida no máximo, já na concessionária, por 13 mil. Você já na concessionária. Ou seja, o valor sugerido pela Honda deveria ser em torno de 11.990. Então, por isso que eu não recomendo a XRE 190, mas pelo valor, tá? Mas não pela qualidade da moto. A moto é excelente. Mas vamos lá.
Você, eu li melhor a tua mensagem de e-mail, Bruno, e vi que é um pré-contrato de consórcio, né? Então você entrou no consórcio da XRE 190. Você está dando um upgrade aí, saindo de uma 125 que lhe atende. Você é motofretista, precisa de economia, né, no seu trabalho. E você preferiu, optou aí por uma XRE 190. Vamos lá, eu vou dar três sugestões. Duas racionais e uma por emoção, que é a XRE 190. Eu acredito que é mais pelo fato de você gostar da moto, achar a moto bonita, ter esse interesse pela moto mais na parte visual e pelo fato dela ser 190 cilindradas. Mas, cara, não se engana muito não, tá? Ela é uma moto que ela não tem tanta potência assim pra você, que justifique você pagar tão mais caro, tá? A não ser a questão estética. E aí, sinceramente, cara, pra você que precisa trabalhar, e aí eu vou sair da parte da emoção, que eu entendo, você quer comprar uma moto, que a XRE 190 é muito bonita, né? E é 190. Mas eu acredito que não justifica o preço dela para você pagar tão caro assim. Então eu recomendo sim que você vá de Bros. Você vai ter uma prestação muito mais barata, em torno de R$180, tá? Eu fiz mais ou menos o cálculo. Você vai ter uma prestação muito mais em conta, entre R$180 e R$200. Isso já faz uma diferença. Mesmo que você tenha dois empregos e que você possa juntar essa grana, mas vamos pensar numa eventualidade, não é? Vai que você precisa de uma grana. São 80 prestações, Bruno. 80, cara, é muito tempo. É muito tempo, meu querido. Muito tempo. Então, pensa melhor. 80 prestações de R$251 é muito dinheiro. Muito dinheiro, cara. Então, minha recomendação, minha segunda recomendação, essa racional. Um momentinho, deixa esse cara aqui. Ele tá dando seta. Esse carro foi gentil, cedeu, agora eu passo. Então, a minha recomendação racional, a minha segunda recomendação, que é racional, é que você fique aí com a Bros 160, tá? Entra no consórcio da Bros, não entra no consórcio da XRE 190. Repito, não porque a XRE não é uma moto boa, é sim, muito boa, mas ela não vale esse preço. Você não vai ter uma diferença absurda, até porque, Bruno, você é motofretista, cara. Você não precisa de top speed, você precisa de praticidade, você precisa de economia. Você precisa de uma moto que lhe dê economia para valer o dinheiro que você está fazendo, né? No corre diário, né? Então vamos pensar racionalmente. Futuramente você pode ter uma outra moto, né? Inshallah que você consiga ganhar mais clientes e poder faturar mais e comprar uma segunda moto para você curtir, cara. Mas agora, Bruno, você precisa pensar em lucro. Uma moto que lhe dê lucro, tá? E eu acho que a Bros 160 é a moto que vai lhe atender melhor, tá? E aí é a segunda sugestão, no caso, essa racional. A primeira é emoção, fica com a XRE 190, paga mais caro. Mas aí você vai ter a moto que você quer, mas você vai pagar bem caro. 80 vezes de R$251, eu não fiz nem esse cálculo para saber no final quanto é que fica. É bem caro. Eu sei que a gente, como brasileiro, a gente tem muita dificuldade de comprar veículos no pau, né? É muito difícil, a gente não ganha bem. Eu sei como é que é isso. Olha, galera, eu já passei por muita dificuldade na vida. Não vou ficar chorando pitanga, não. Mas eu sei muito bem o que o Bruno tá passando. Vamos pra terceira sugestão, Bruno? Terceira sugestão é a seguinte. Você já tem uma Factor. Você já conhece esse motor da Yamaha. E esse picolé de chuchu aí que você tem é excelente. É um motor guerreiro, tá? Picolé de Chuchu fez excelentes motos com esse motor 125-150. Então, para lhe ajudar, e lembrando que você está aí numa das cidades mais esburacadas do Brasil, eu te sugiro, por que não, uma Crosser 150. Por que não? A Crosser é excelente. A Crosser é a moto dessa cilindrada que eu mais gosto. Eu prefiro a Crosser do que a Bros. A Crosser tem um painel mais completo, a Crosser é mais bonita. A Crosser, infelizmente, ela não tem algumas vantagens que a Honda tem, né? Mas eu ainda fico com a Crosser. O valor dela é mais acessível, o seguro dela é mais baixo, né? O valor acessível de compra. Então ela fica aí quase,
quase R$1.000 mais barata do que uma Bros, tá? Mas pensa nisso, Bruno. Eu, se eu fosse você, eu iria de Crosser, tá? Crosser 150. Tá aí, motor consagrado, você vai rodar bastante com esse motor. Você já conhece esse motor, né? Porque é uma derivação do motor 125. Então, cara, vai de Crosser. Aí seria uma terceira sugestão, também racional, tá? Então, na minha opinião, você deveria ir de Crosser 150, tá? A moto mais barata, você pode entrar no consórcio da Yamaha. O Picolé de Chuchu também tem consórcio próprio. Então você também vai pagar uma prestação aí bem mais em conta. Eu acho que a prestação do Picolé de Chuchu vai ser mais em conta do que a prestação da Honda. Então minha sugestão, Bruno, vai lá no Picolé de Chuchu, faz o orçamento da a cotação do consórcio da Crosser, coloca tudo na ponta do lápis. Seguro, o valor da prestação, quanto fica no final, quanto é que você vai pagar tudo, tá? Você me perguntou, eu estou lhe respondendo da forma mais clara, para tentar te ajudar ao máximo. Então, a minha sugestão é, deixa a emoção de lado nesse caso, porque você é um profissional das duas rodas. A emoção não pode caber nessa hora, porque senão você vai ter prejuízo. E aí é sua vida que está em jogo, cara. Suas contas, seus boletos que estão em jogo. Tá bom, Bruno? Eu espero que você tenha me entendido. Vou pedir agora que os meus inscritos também deixem aí as suas sugestões. Pode ser qualquer outra moto. Lembrando, tem que ser uma moto trail, porque o Bruno, ele mora numa cidade muito esburacada, né, galera? Então não dá pra gente sugerir uma moto street, né, ou naked. Não dá. Tem que ser uma moto trail. E dentro do orçamento dele. Não dá pra gente sugerir uma moto muito cara. Então vamos lá. Deixem aí as sugestões de vocês. Vamos tentar ajudar o Bruno. Eu já dei a minha sugestão. O que vocês acham? Coloca aqui nos comentários. Nós somos uma comunidade e o intuito dessa comunidade é ajudar os nossos irmãos, tá bom? Não esquece de dar o joinha. Ajuda muito, tá, galera? Quem não é inscrito, se inscreve. Aproveita para ativar esse maldito sininho aí, que ajuda muito. E quem quer participar das rifas do canal, acesse chicosepulveda.com.br. Lá eu tô rifando um monte de moto legal, a preço bem acessível. Acessível. Um beijo, galera, e até amanhã. Valeu, beijão, Bruno, muito obrigado.